A Zona Técnica Futsal e a Enviso Futsal da Decathlon apresentam os Portugal Futsal Awards 2020-2021. Cinco Ideal, Campeonato Nacional Feminino. Melhor guarda-redes. Ana Catarina Pereira, do Sport Lisboa e Benfica, foi eleita a melhor guarda-redes do Campeonato Nacional Feminino. Melhor fixo. Inês Fernandes, do Sport Lisboa e Benfica, foi eleita a melhor fixo do Campeonato Nacional Feminino. Melhor ala. FIFO, do Sport Lisboa e Benfica, foi eleita a melhor ala do Campeonato Nacional Feminino. Melhor ala. Kátia Morgado, do Nuno Álvares, foi eleita a melhor ala do Campeonato Nacional Feminino. Melhor pivô. Janice Silva, do Sport Lisboa e Benfica, foi eleita a melhor pivô do Campeonato Nacional Feminino. Este é o 5 ideal do Campeonato Nacional Feminino, na temporada 2020-2021, nos Portugal Futsal Awards. Thank you.